Olá, a Administração Superior da Universidade Federal de Ouro Preto informou que, após realizar exames em vários pontos do campus Morro do Cruzeiro, em Ouro Preto, foi constatado que alguns deles estão comprometidos em relação à qualidade da água. Essa informação foi dada agora há pouco pela professora Cláudia Malieri, reitora da UFOP, durante a reunião do CUNE, o Conselho Universitário. Na ocasião, ela informou que as atividades presenciais, acadêmicas e administrativas no campus Morro do Cruzeiro estão suspensas de hoje à tarde, dia 27 de novembro, até a próxima quarta-feira, dia 29. Vamos conferir o trecho da reunião em que ela anunciou essa medida. A gente conseguiu detectar algumas contaminações, né, na água da universidade. Não foram avaliados todos os pontos, foram avaliados alguns pontos, mas por medida preventiva, nós vamos ter que suspender as atividades acadêmicas, né, a partir de agora, na parte da tarde, na terça-feira e quarta-feira. Isso por quê? Porque nós conseguimos contactar nesse final de semana, e só ficou acordado agora de manhã, a empresa que vai fazer toda a higienização e tratamento da água. E é só no campus do Morro do Cruzeiro. As atividades, inclusive aqui de baixo, elas serão mantidas. O que que a gente detectou? A nossa água, ela é analisada de 6 em 6 meses aqui do poço, né? É que sai daqui, que joga em outro reservatório. E essa água, ela sai daqui, ela está saindo de forma isenta de qualquer micro-organismo. Mas quando ela chega nesse reservatório que vai jogar para o campus do Morro do Cruzeiro, parece que a contaminação está sendo ali. Então, nós estamos já tomando as providências cabíveis no sentido de evitar que ocorra alguma contaminação, e por isso as atividades acadêmicas estão suspensas, né, a partir de agora à tarde, terça e quarta. E também de administrativas, mantendo as atividades essenciais, e aqueles que precisam, né, ser mantidos presencialmente por causa dessas atividades essenciais, estamos estudando uma logística, né, para a disponibilidade de água potável. Então, e também os terceirizados, né, que são necessários de acordo com o setor, também será disponibilizada uma logística de água potável para consumo humano, né? Eu acho que isso às vezes pode acontecer, embora a gente na captação ela não está contaminada, mas no seu trajeto, né, ela está se contaminando. E nós também aproveitamos para lavar todas as caixas d'água do campus do Morro, já começou com o centro de convergência e vai seguir com os outros prédios, né, do campus do Morro do Cruzeiro. Eu falo que infelizmente teve a contaminação, mas ainda bem que a gente conseguiu detectar e a gente já está tomando as providências, né, cabíveis para prevenir que não tenha um problema na universidade em termos de saúde por contaminação de coliformes fecais e também de Escherichia coli. Vale destacar que, de acordo com a Administração Superior, até a próxima quarta-feira, os trabalhos de manutenção em curso devem estar concluídos. A universidade também vai divulgar uma nota com todos os detalhes no site da instituição. Continue acompanhando a programação da TV UFOP no nosso canal na TV ou pela internet. É sempre bom ter a sua companhia.